Olá, meu nome é Miguel, eu venho de Alto Rugido e você foi fantástico em segurança, voos, caminhos, tudo impecável. Muito obrigado. O meu nome é Nuno, eu venho de Lisboa e penso que você já vem tudo ótimo. Muita aprendizagem, uma célula de boa, impecável e faz novas amizades e desafios. É um grande espírito que é consegue fazer.